Oh, boy! Boy!
Mari, calma. Passa um recado pro pessoal da minha mesa, porque eu vou designar todos eles tipo igual até o final do dia. Mas não quer dizer que eles têm que ficar sentados aí o dia inteiro. Fala pra eles se organizarem pra ir comer. A gente tá fazendo isso pra fazer Léo, pra tá, porque eu vou botar agora com o Armando, tipo, em todos os jogos, tá? Não é pra ele ficar sentado aí o dia inteiro, tá? Tá? Ajuda aí. Para de tocar o fone de ouvido aí. Tá sempre fazendo merda, né, moleque? Médico com a mata! Dá um medinho, né? Passado dos termos, mesmo instalação.